Eu tô poupando a minha força pra trabalhar na roça. Ah, legal. Eu tô economizando a minha força. Alexandrina. Oi. Bom dia. Bom dia, gente. Eu quero saber por que você está tão bonita e tão alegre. Ah, hoje. Porque eu vou morar na roça. Não, Alexandrina, é porque você vai fazer o fogão o feijão da sua mãe. Não bagunça os filmes, esse é depois. É mesmo, cara. Desculpa, gente, é porque a Alexandrina desculpa é doida. Aí, a Alexandrina primeiro. Também acordou agora. É minha pirata. O que nós vamos fazer hoje, Alexandrina? Não, a gente vai fazer um feijão que a minha mãe fazia. Então, a minha mãe era muito simplesinha, que ela cozinhava o feijão e... Como o feijão era pouco e tinha muito filho, aí ela tirava o caldo primeiro, porque não tinha café da manhã. Aí ela deixava o feijão cozinhar um pouco. E naquele caldo, antes de ela dar o almoço, ela fazia um pirãozinho do caldo do feijão e dava para as crianças comer. Tá, mas era isso que vocês comiam de café da manhã? É isso? De café falou? Da manhã. Tipo era. Assim. Até eu ir para casa da dona assim, a gente comia e saía de café da manhã. Só que ela fazia assim, ela era como era muito filho, ela fazia aquele panelão e aquele caldo ela fazia, colocava no aribé e que colocava farinha e fazia aquele escaldado. Ah, tá. Então ela separava uma parte, ela separava. Que era o caldo, uhum, misturava caldo, com farinha pra dar pra fazia vocês. Fazia aquele caldo, aquele escaldado, uhum. Era um pirão assim diferente do caldo do feijão. E ela colocava a pimenta do reino e às vezes se tivesse alguma gordurinha de porco, assim, algum torresminho, ela colocava por um cima. Um dendê também, assim? Não, o dendê não combinava, era gordura de porco. De porco. Ela colocava assim por cima, que era pra dar gosto. Mas a gente mesmo e os outros meus irmãos comia puro, assim. Sei, sem carne, sem nada. Mas botava um salzinho, né? É, colocava sal. Um sal. Mas era sem outros temperos, sem nada. Só o caldo mesmo do feijão. Uhum. Né? E aí agora a gente vai estar fazendo. Só que não tem criança aqui pra comer, mas tem nós. Mas a gente vira criança, gente não tem problema. Criança. Chama o Valdomiro, pronto. É, eu acho que ele tá chamando, acho que a gente trancou ele na rua. Ah, é? Ih, ele tá chamando? Ele tá chamando. Vamos lá. Oi! Ficou trancado pra fora? Mas como? Você não tem chave? Você não é o homem da casa? Coloca. Por que você não vem por aqui, Alexandre? Cadê ele? Cadê ele? O homem da casa? Não, é sério, Valdomiro? Você tá sem chave? Tô. Meu Deus do céu. A nega me deixou do lado de fora hoje, ó. Não, o que você aprontou? Aí me deixou por fora. Desde ontem você tá lá no bar? Desde ontem, dormi lá na porta lá. Olha. Gente, mas ele virou o que que é? Que é isso? Caçambeiro. Não, a caixa pra mim encaixotar minhas coisas. Ah, vocês vão... Não, mas é no outro filme que nós vamos contar isso. Ah, tá. É segredo. Segredo de estrada. Legal. Fui lá buscar umas caixas aqui. Eu ia falar pra você arrumar uma chave pro Valdomiro. Olá, pessoal. Bom dia, meus amigos do YouTube, nossa. meus seguidores. Que rapaz educado, gente. Olha só. Gente do céu. Bom dia, Valdomiro. E aí, Chico, como é que você tá? Não foi nada. Beleza. Da minha tranquilo? Plana. Beleza. É isso aí. Vamos fazer um feijãozinho hoje. É? Legal, hein? Feijãozinho à moda da Dona Luísa. É. Daí a gente vai comer com linguiça. Vamos lá, Alexandrina, porque a gente vai abrir a porta só por causa de você, Valdomiro. É mesmo? É. Vocês são muito chiques, não deixaram na rua, né? Claro que não pode, né? Quem que vai fazer a mudança? Depois, quem que vai... Quem que carrega o pesado, quem né? Quem que vai botar uma muque pra funcionar? É isso aí. Vamos lá. Vamos voltar pro nosso... Vamos voltar. Pro nosso feijão. Vamos lá. O arroz com feijão. Vai ter arroz, Alexandrina? Vai. Oba. Valdomiro faz um arroz, ela faz o feijão. Olha, agora Olha, Alexandre, então vamos botar a tampa lá que já vai mais depressa também, né? Né? Então, vamos ver como é que é o jeito que a sua mãe fazia. Conta aí, Alexandre. Olha, você pode ficar aí que fica bonito. Ela colocava na peneira aqui. Ah, ela escolhia. Ela escolhia na Urupemba. Que na Bahia a gente não chamava isso de peneira, chamava de Urupemba. Urupemba? Urupemba. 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 Gente, eu nunca ouvi isso. Peneira é aqui. Urupemba. Ela falava assim, pega lá Urupemba. É, Urupemba. Como é que ela te chamava? Hã? Ela te chamava como, Alexandrina? Não, ela chamava de Dinda. Dinda, olha, você nunca falou, Alexandrina. Eu conheço a casa da Dinda lá em Brasília. Ela chamava de Dinda. Aí, daí, como o feijão que era a gente pesava, daí ela pegava lá, fazia assim. Ah, porque ela que plantava o feijão, ela né? Ela que plantava. Ela dava uma banada. Isso.
Mas ela fazia mais alto, mas eu não sei. Sabe, você tá com medo de fazer, não, fazer feio aí, né? Aqui não tem nada. Aí, ó. E o feijão era carioquinha igual esse, não era? Não, ele tinha carioquinha e tinha aquele feijão enxofre. Feijão enxofre? Feijão enxofre. Ele era mais escuro? Era amarelinho, igual a minha blusa. Ah, amarelo igual a sua blusa. Era amarelinho, é. E tinha aquele outro... Aquele outro... Preto? Não. Preto o mineiro. Não faz... O mineiro, que eu acho que é... O mineiro, eu acho que é um que tem a listinha vermelha. Ele sei. É branquinho com a listinha vermelha. Com várias listinhas vermelhas? Não, uma listinha só. Vermelha só. Uma só? Uma só, é. Olha é. Só. E daí ela catava assim, ó. Oh. Dinda, vai lá buscar o feijão, Dinda. Eita. Esse aqui não tem nada. Você escolhe muito rápido, Alexandre. É. É porque tá limpo. É porque tá limpo. É. Mas o de lá não era assim, não. Era cheio de pedrinha. Sabe? É que ela plantava e ela guardava de um ano para outro, assim, muito feijão, sabe? Ela guardava que jeito, Alexandrina? Ela colocava num zinco e que colocava, às vezes, cinza. Ela colocava cinza. Zinco? Você fala uma bacia? É, não, é um tambor, assim, bem alto, ah. Que tinha tampado, assim. De metal? É, desses que faz calha. Sei. Daqueles que faz calha. É. E aí que ela tampava lá em cima e tinha uma tampinha que quando abria a portinha embaixo tinha... Ah, aí saía o feijão. Porque aí ficava protegido de rato. Ficava protegido de rato. E ali tinha aqueles montes assim, ó. O pai das meninas também tinha, que guardava aquele lá e ia tirando feijão de um ano para o outro. Tinha vários desses, tinha vários, então. Era. Tinha o do feijão, tinha o do milho, tinha da farinha. E do arroz. E do arroz. Uhum. É. Mas daí, arroz era mais difícil a gente comer o arroz. Era mais feijão. Escuta, arroz, a gente só comia dia de domingo. Escuta, você falou que botava cinza. Como era? Cinza. Jogava cinza ali? É, direto? Pegava a cinza assim, ó, tirava ela, deixava ela bem limpinha. E aqui misturava com feijão. Não estraga. É, mas bastante cinza? Bastante cinza. Bastante cinza. Não estraga. E na hora de fazer tinha que lavar, de fazer, não? Tinha que lavar muito bem. Abanava? Ou às vezes abanava, passava depois lavava. Cinza e aí lavava. Olha, tinha gente que colocava enxofre também. Sim, sim. O enxofre também não deixa... Mas enxofre tinha que comprar, né? Tinha que comprar o enxofre. A cinza, e a cinza tinha cinza em casa, não. É. Já tinha em casa. Olha que legal. Areia também. Areia? Areia. Areia também não estraga o feijão. Que interessante. É, não deixa estragar. E guardava aquilo ali. E às vezes quando dava aquele... Às vezes quando ele ficava muito velho, dava aquele gorgulhinho preto. Sei. Mas dali tirava e comia. Tirava e comia ali. Furado comia, mesmo, né? Furado mesmo. Não jogava fora, não. O gorgulhinho comia ou não? Não, o gorgulhinho quando a gente secava assim... Ele caía. Ele caía embaixo. É. Gorgulhinho. Aquilo ali não dá nojo. Não, eu também não é tenho um nojo. É um bichinho do daquilo, feijão, é. Que já nasce do feijão e que não dá nojo. Com certeza. Mas tem gente que não come, né? Com aquele negócio. Ô, Alexandre, tem então... Tem gente que joga fora. Diz que tá... Agora aqui em São José, o povo fala assim, tá vencido. É. Mas lá na Bahia nada vence. Não. Só o povo. Só o povo. Ai, ai. Ô, Alexandrina, como é que era que a sua mãe fazia? Ela cozinhava na água? Ela cozinhava na água. É. Aqui ela põe pra cozinhar na água. É. Ela colocava pra cozinhar na água. E quando ele tivesse quase cozinhado, ela tirava... Aquele, o caldo, e deixava o caroço e colocava mais água. Ah, mais água. Mais água, que era para acabar de cozinhar o feijão. Ah, então era antes de terminar. Antes de terminar, ela tirar aquele que caldo. Que era para fazer. Para fazer o pirão. O pirão escaldado. Aham, é. Ah. E aquilo ali, para mulher grávida também, é muito bom, porque ele junta muito leite lá por dentro. Sei. Diz que dá muito leite. Escuta, e o gás? Hã? E o gás? Não dá gás esse negócio? Dá, mas... Fazia chá de erva doce, fazia chá de cebola. Uhum. Não colocava feijão de molho. Sei, lá não, coloca, não, não acostumava. Lá não acostumava colocar de molho, não. Uhum. Eu vim colocar de molho depois que eu vim, cheguei aqui para São José. Que as patroas pediam. Que as patroas pediam, né? É. Mas eu não colocava, não. Uhum. Mas eu sempre eu cozinhei assim e eu não achava que dava gás. Não? Não. Não. E a gente você fazia não... muito chá, como lá na Bahia eles fazem muito chá, né? Sei. Se dava gás, já botavam, já tomava tomavam um chá, né? Chá. Legal.
Ô, Alexandrina, mas então, esse aí tirava a água antes dele ficar pronto, fazia o pirão escaldado. Fazia o pirão escaldado. Como que ela temperava depois o feijão mesmo? Ela nem temperava. Como não? Não temperava. Só pegava uma mãozinha de sal e jogava lá dentro. Não jogava não alho? Não jogava alho, não nem jogava coentro, nada. Coentro, nada? Nada, nada. Às vezes, ela naquele coisa, ela fazia aquele molhinho de cebola com pimenta. Quando ela ia comer o outro da outra vez, ela que primeiro ela dava para as crianças. Aí depois, quando ela ia almoçar, ela fazia um molhinho de pimenta com cebola e que ela ia amassando com a mão e molhando aquele capitãozinho ali dentro daquele caldinho da cebola. Ah, tá. Então o tempero dela era depois. Era esse, depois. Tá, não o feijão. Não o feijão. Ela não temperava o feijão. Até porque ela é legal, porque o feijão daí ele não estraga, né? Não quer estraga. Dizer, demora mais pra estragar. É. E como às vezes não tinha tempero, era só água e sal mesmo. Sei. Só água e sal. Nem alho não colocava. E aí vocês não tinham geladeira, naturalmente? Não tinha geladeira, não tinha. E aí um feijão desse durava um dia, dois dias? Dois dias, porque às vezes ela fervia duas, três vezes. E quando ele começava, olha que engraçado, quando ele começava, às vezes assim que ele tava começando a azedar, que já criava uma espuminha, ela não jogava fora. Ela pegava uma colher de cinza e colocava dentro daquele feijão, fervia e comia. E ficava bom. E ficava bom. Aquele azedume saía. Saía, era. Você já agora, tinha contado isso e as pessoas agora, falaram que acontece. Como pode? É. Cinza dentro do feijão. Porque a cinza, ela contrabalança o azedo. Ela tira o azedo. Ela tira o azedo. É. Nossa. A cinza é poderosa. Cinza é poderosa. A cinza também é muito bom para... A cinza também, a gente fazia com a cinza... O, que lavava a tapioca e para fazer o beiju, tirava aquela água e colocava ela para secar, assim, para chupar aquela água da tapioca. Sei. Pra fazer o beiju. Jogava a cinza junto? Joga a cinza em cima. Não, em cima. Em cima? Coloca um pano e joga em cima. Ah, tá. Quando ela já tá meio... só tá úmida e vai secar. É. A tapioca. Se você quiser, a gente pode até fazer de um polvilho, mas ela não vai ficar boa hoje. Vamos porque fazer. Ela não vai sentar hoje. Vamos fazer. Como você vem amanhã, daí amanhã dá pra fazer, dá mas pra terminar. Mas você vai ter que ralar a mandioca e fazer todo o processo, né? Aí mostrar. Eu vou ter que fazer? Você vai fazer só com a tapioca? Não. Eu vou fazer só com polvilho. Ah, vamos fazer o processo, Alexandrina. Vamos deixar pra fazer depois quando você tiver. Ah, então, quando tiver lá na roça, morando né? Na sua fazenda. Ah, tá bom. É. Nossa, vai ser da hora fazer isso. Vamos fazer lá. É, vai ser da hora. Fazer. A sua mãe espremia no pano? Espremia no pano. No pano. Era, espremia no pano. No plano e no muque? No muque. É, não tinha, prensa, não. É, não tinha, não, ela fazia. Era desse jeito. Desse aí. Jeito, ó. Com a palma da mão, ela fazia de pouquinho, mão, então. Assim, ela espremia de pouquinho. Aquela água que saía, ela fazia tapioca. Isso. Entendeu? Deixava sentar ali pra fazer a tapioca. Tá. E ou então, mais rápido era pegar o pano. Que eu tenho um pano ali que a Lúcia me deu, e era mais rápido a gente... Aí você torce aí ele, né? Aí a gente né? torce, Legal. Ok, Alexandre, nós vamos esperar pelo menos umas duas horas pra cozinhar aí nessa esse panela, feijão? Né? Ah, vai. Não, porque ele não é muito, ó, eu não vou... Ele é novo? Ele é novo, o feijão é novo. Vamos feijão tá caro, agora esses dias tá muito caro, o feijão aumentou de preço. É. Tá R$7 o quilo. Nossa, é muito dinheiro. Bom, aí o povo tem que trabalhar mais pra comprar feijão. Aí come com mais vontade, entendeu? Come com mais vontade? É. Come menos feijão. É, pelo dinheiro, sim. Deixa eu ver. Vai lá. Deixa eu ver aqui. Tu vai botar só quando estiver fervendo? Não, eu vou pôr agora. Já põe agora, né? Eu vou pôr agora. Eu vou lavar porque ele vai amolecendo. Eu vou lavar o feijão, né? Você vai lavar porque tem mania de lavar. Né? Não, mas não pode pôr sem lavar. Aí não dá certo. É, João. Você sabe que a minha mãe, quando ela ia cozinhar, não sei por que ela não colocava nenhuma panela no fogo sem ela benzer a panela. Como é que ela não botava nenhuma panela? Nenhuma comida no fogo. Como ela benzia, você lembra? Ela benzia assim. Mas será que ela fazia alguma oração? Não, ela benzia assim, porque ela disse que todas as panelas tinham que ser abençoadas. Que legal, olha só. É. Você não faz isso, né? Eu não. Eu não, Chico. É a coisa da minha mãe. Tem um doido ali. Ah,
Aqui, ó, vamos lá. Ok, agora tu joga aí dentro. Agora eu jogo aqui dentro e deixa cozinhar. Tá filmando, Chico? Tô filmando, tá dando pra ver. Toca o barco aí. Olha lá. Então vou benzer a panela que nem a minha mãe fazia. Muito bem, Alexandrina. Alexandrina, eu acho que vai de umas 2 horas aí agora. Eu acho que vai, né? Nem ferveu a água ainda. Não, nem ferveu. E a panela tem o fundo frio. Então chame os comerciais. Vamos pros comerciais, já que a gente volta. Como é que é a marca do feijão aí? Comercial do feijão? Vamos fazer o comercial do feijão. É, como é que... Selecta. Aí, feijão Selecta. Feijão Selecta. Vamos nos comerciais. Vamos lá. Gente, compra o feijão Selecta. O melhor feijão que já comi na minha vida. Muito bom. Eu ainda não comi, eu vou testar. E o dono da Selecta, que vem alguma coisa aí, né? Porque eu tô... Gente, tchau. Enquanto vocês se resolvem, eu vou passear. Entre o Valdemir e o Sapozinho. E aí, Alexandrina, será que já tá bom? Agora tá bom. Ficou 1h30 aí, viu? Não, agora pra tá mais. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Vamos, me mostra aí como é que é o ponto. Olha de aqui, tá bom. Ó. Aqui tá bom. Mas não é o caldo que você tem então, que mostrar. Então, eu vou tirar o caldo. Aqui o caldo, ó. O caldo é bem ralinho assim. É desse jeito. É desse jeito. Eu já vou tirar ele. Entendeu? E já vai fazer então, já. Já vou e já vão comer. E já vou comer. Eu tô com fome. Isso! Olha o feijão, que é a minha mãe. Agora eu vou pôr o sal aqui. Não muito. Então, ela punha sal. Ela colocava sal, mas não como... era sal com alho. Não, não era sal com alho, mas eu não tenho sal. Eu vou pôr esse daqui. Ah, tu não tem sal? Eu acho que eu não tenho sal. Aqui, ó. É. Sem os grãos, né? É. Não, os grãos podem cair alguns. Aí ela não, deixava cair ela alguns. Deixava cair alguns, é. Pra dar uma sustância. Pra dar uma sustância. E que aqui ela já colocava farinha. E aí já ia botar uma farinha. É. Isso que você fala que é escaldado? Escaldado, é. Não é pirão, é escaldado. Ah. Ele vai ser mais durinho um pouquinho. Ah, é mais durinho. É. Né? Certo, mano. Então vai bem farinha aí, né? É, aqui tá bom. Pra não... Aí ela bonito. Vai engrossando aos pouquinhos. É, ela vai engrossando aos pouquinhos. Pode fechar? Pode. Não vai mais? Não. Ela já tá engrossando. Já tá engrossando, Chico. Eu achava que o pirão era isso. Então, mas é isso aqui. É escaldado. Não é pirão, é escaldado. Mas ela comia então, com a mão ou com a colher? Com a colher. Aqui, vocês depois tinham colher, é então? Que tinha. Quando. É, um pouquinho assim, que às vezes não dava para todo mundo, um ia passando com o outro. Aí que depois ela fazia o capitão disso aqui, capitão. E que come, pegando assim com a mão, e que passa, no, que põe naquele molinho. Põe no molinho, né? É. Aqui, então, ó, que já tá escaldado. Só que o capitão ela fazia com os grãos, né? Com os grãos, ela faz com os grãos. Aí depois, olha, tá vendo aqui? Ah, ele vai aqui, secando. Ele vai secando, ó. Tá vendo? E aqui ela sentava assim, colocava as crianças no chão, numa esteira e colocava o prato lá que ela ia comendo. Eu pôr só um pouquinho de pimenta do reino. Que ela, ela botava também alguma só, pimentinha? Uhum, só uma pimentinha do reino. Aqui já tá pronto. Já dá pra comer? Já dá pra comer aqui. Aqui já será? É escaldado, não é pirão, é escaldado. Entendeu? É um escaldado. É um escaldado. É, e você vai comer isso aí? Agora? Eu vou. Vocês não vão comer? Eu, claro que vou. É. Quer que eu filme ou eu quero, se você não vai comer. Eu não. Aqui, você vai comer, Valdemira? Só um tico. Olha aqui as colheres. Ó, gosto de comida comunitária, gente. Todo mundo come do mesmo prato. Todo mundo aí. Que era assim na sua casa. Era todo mundo comia casa. No mesmo prato. Gente, que delícia. Muito bom. Olha, aqui para não brigarem, você come o seu daqui para cá. Você divide em a mãe fazia assim? Você vai comer, mãe?
Vai comer também? Aqui é o seu, assim. É pra não ficar as colheres esse da mesa. Esse é o meu? É, esse daqui é o seu. Você quer me matar, né, Alexandre? Se eu comer isso aqui, eu não consigo nem jantar depois. Almoçar, né, no caso. Não, vai durar pra janta, né? Sério? Entendeu? É. Ah, o pequeno passarinho. Gente, é sério, isso aqui é muito gostoso. Simples de tudo, sem gordura, sem nada, aqui que ela dava pras crianças no café sem da gordura, manhã. Sem gordura, sem nada. Ah, no café sem da manhã. Nada. No café da manhã, porque não tinha, às vezes só tinha o feijão. Então ela já cozinhava o feijão, que ali já era os caroços, bom. Porque quando não tinha muito feijão, daí aqui já era o café da manhã. E aí todo mundo comia e ia pra roça, fica lá na roça trabalhando. Trabalhar. Uhum. Gente, tá uma delícia. Experimente fazer na sua casa, o dia que você estiver com preguiça. E é forte isso aqui. E alimenta, né? Não, mesmo sem preguiça, gente, faz, né? Uhum. Experimenta pra sentir. Pra ver como é. Sentir o que a Alexandrina sentia. Uma preguiça de fazer as coisas pra comer é pecado, tá? Eu não tenho. Não, eu não acho que nada é pecado. Essa doença eu não tenho. É. Então faz de conta que eu não falei nada. Porque falar preguiça nessa casa é palavrão. Não pode. Não pode não. Ainda mais na semana que tá entrando, que vem muito trabalhão quando por aí. Você tá comendo o meu, o seu é esse aqui. Eita, era assim lá. Que a minha mãe fazia, os meninos faziam. Você tá comendo o meu? Ah! Dava briga. Dava briga. Tá comendo e aí muito. Um ficava pro resto que raspava de todo mundo, raspava até quase fundar o aribé. Escuta, gente, na hora que vocês acabarem de comer, a gente dá os abraços? A gente dá os abraços. Depois eu vou comer o capitão lá. Ah, você vai fazer o capitão? Você vai fazer? Aí você tem o molhinho aí? Na hora que tiver. Na hora que a linguiça estiver assada, porque daí eu já como com carne. Tá bom. Mas o capitão faz na mão? Faz assim, não vai no fogo? Não, mexe assim com a farinha. E depois você amassa na mão e corta a cebola com caldinho e põe aqui e vai molhando a cebola. A mãe dela não temperava o feijão? Não. E ela botava a farinha, fazia os capitão e molhava no molhinho de quando pimenta. Quando eu tava grávida da Lani, eu sentia muita vontade de comer esse feijão assim. É? É, eu comia puro, sem nada. Feijão de aribé. Uhum. Maravilha. Feijão de aribé nós comemos de pé. Lá na Bahia? Não pode sentar, eles não tinha prato. Ou era no aribé que comia assim, ou então era no o prato de barro. E parece que fica mais gostoso. E parece que fica mais gostoso. Lá ou tem seja, prato de barro. O mini aribé. É, não, aqui o aribé que todo mundo comia ali. O prato era prato mesmo. Era prato. E tinha o pratinho de barro. Você não já viu na casa da Ivana? Na casa da Ivana tem? Não, não, desse tamanho assim, que dava pra almoçar. É tipo uma porcelana de barro. Se um dia nós for na Bahia, nós mostramos pra vocês, vão dormir. Se um dia, porque essa viagem tá enrolada, viu? Calma que na hora vou ficar, certa... A Alexandrina vai na Bahia e eu vou ficar com o Zulu lá, o Ivana, a noite toda. O Zulu e com a Ivana? O Ivana. Nossa, meu ouvido tá olha meio que sujo, delícia. Quando você encontra o caldo, o feijão, que você mastiga o... É premiado, né? O caroço do feijão é premiado. E sente aquele feijão mal cozinhado, o gosto dele. Não, mas esse seu não tá mal cozinhado, não, né? Mas o da sua mãe ficava. Uhum. Não. Não, esse tá cozinhado, né? Tem caroço duro aqui dentro ainda. Tem? Ah, os que eu peguei não tava duro, não. O meu tem. O meu tem que ainda tá com aquele gosto do feijão. É, fica mesmo. Ó, ainda fica os quadrinhos assim, tá vendo? Os quadrinhos. É, o feijão mal cozinhado. Quadrinho. E a gente comia assim, menina. Sabe, isso aqui sustenta. A criança sustentava isso aqui. Sustenta tanto que o Valdomiro tá fazendo um churrasco aqui, né, Valdomiro? Aqui, ó. Ó, belezinha. Opa. Ela, legal. Quando tinha... Ela assava um pedaço de toicinho. E ela pegava aquela gordura do toicinho, aquele toicinho preto, cheio de fumaça. E jogava aqui e as crianças comiam tudo assim. Gente, e não dava dor de barriga nem claro ninguém pra falar mal. Claro que não. Era. Que maravilha. Alexandrina, vamos parar um pouquinho de comer e vamos dar abraço? Vamos. Você não vai experimentar? Não vai experimentar, amor? Não, amor, feijão. Feijão. Não tô podendo. Mas assim, meia amor. Colher. Não insista. Não ela insista. Quer, ela quer linguiça. Ah, é. Linguiça é, pode. Tá linguiça. Okay. Tá lindo o feijão. É tá lindo. Comia tudo. Vai voltar lá? Vou voltar lá. Pô, vou ter que ir lá agora então. Não. Ah, então deixe. Deixa o feijão pra cá, pra frente. Aqui, ó. Deixa pra trás. Deixa pra trás. Feijão aqui, ó. Ele vai cozinhar mais um pouquinho. Essa panela, a gente vai cozinhar tudo nessa panela lá.
eu tinha uma irmã que ela era meio descabeceada, assim, só prestava pra ter filho. Então, que ela me escute lá em Nova Sônia, porque esse vídeo... Ela vai... tá viva? Ela tá viva. Olha. Ela tá viva e ela é pancada até hoje. É pancadona até hoje. Mas é solta, né? É. É mansa. É mansa. Ela não é brava. Ela é meio pancada. Tudo que vem na boca ainda chega a ser pior do que eu. Tudo que vem na boca, ainda chega a ser ela pior chama. Outro dia ela ligou pra mim e ligou, falou pra Ivana assim, cadê a égua da sua mãe? Eu digo, gente do céu. Mas diga aí, o que que é? Aí ela, a minha mãe, ela deixava os filhos na casa da minha mãe, piquititico. E aí a minha mãe não tinha mesmo, não tinha leite, não tinha nada pra dar. A minha mãe fazia esse pirão aqui de feijão, e no aribé mesmo, tchunco, no dedo assim, e colocava na boca, que eu nunca dei assim. Criança que mamava. Mas eu já vi gente fazer isso. Hã? Já olha vi gente. Lindo. Então, não precisava de colher. As meninas comeu também muito, mas era de leite, a dona Bezinha fazia, de leite. Com leite. Com leite. E ela colocava no prato assim, no colo, segurava as mãozinhas, e que ali dava, ó. Assim, eu não sei como ela tinha aquela volta ali, que o mingau ia certinho na boca da criada. Ah, meu Deus. Ela tava falando que quem tem mãe não morre de fome. Não morre de fome. A mãe inventa. Aí depois, olha o que ela fazia. Naquele prato mesmo, ali, ela tirava, colocava água, chacoalhava aquela água e com aquela água mesmo ela tocava na boca da criança. Olha. Pra pegar todo o restinho que sobrava. Pra pegar todo o restinho que sobrava. E alimentava a criança. E alimentava. Hoje, se a gente for fazer isso com a criança, vai dizer que é porquice, né? Mas não era. Naquele tempo, fazia. Salvava a vida. Salvava a vida de muitas crianças, assim. Nossa Senhora! Como é que é a frase? Quem tem mãe não passa fome? Quem tem mãe, quem tem não, mãe passa, não morre de não fome. Morre não morre de fome. É. Que é mais fácil a mãe ficar sem comer e dar comida pro filho. Com certeza. É, fica sem comer. Mas e a criatividade da mãe. A mãe descobre um jeito tudo. De alimentar o filho. Uhum. Olha que coisa linda. Oh. Alexandrina, guarda espaço pra ter mais comida. Quando não tinha... Ela tá matando a saudade. Não tinha maisena, não tinha nada. Ela acessava num pano e dava, fazia aquele mingau e dava pras crianças. Não morria de fome. Não tinha farinha láctea, não tinha maisena, não tinha nada disso aí. Fome não passava. Tinha farinha de mandioca. Mas era mandioca pura. Né? É de verdade, de verdade. Né? Essa daqui não tem pó. Essa daqui é de mentira. É, porque você vê, na outro dia tava passando na Ana Maria, o homem que fazia farinha. Então ele disse que essa farinha aqui, ó, ela não tem pó. Ó, a mão da gente fica pura, sem nada. A moça na Bahia que adora você. Aham. Fala o nome Luciene. Dela, amor. Luciene. É. Ela falou exatamente então, isso. Oi. Que quando você põe a mão quando, aqui, lá na Bahia, fica o pó e eles, na mão. Eles comem, ele, quando a gente vai comprar, tá lá na feira aquelas sacas de farinha. Que eles vendem no saco, põe o saco lá, ou então num caixão de madeira. Daí eles pegam e fazem isso aqui assim, olha. Joga na boca, gente, de longe. Mas o pó voa na cara da gente. É daqui, que nem um talco, né? É que nem um talco. E essa daqui, ó, é misturada. Por isso que ela faz mal pra gente. Essa é uma madeira. Essa é uma madeira, nem pó não tem. A gente, na verdade, que mora por aqui, nem conhece nem que é uma farinha mesmo, farinha, né? De verdade, mas eu já fiz muita farinha. Já fiz. E era muito gostoso quando eu fazia muita farinha. A gente ficava a noite toda ali no forno. Quando a gente comeu caranguejo lá, ela fez o pirão, uhum. Foi com farinha de verdade. De porque verdade. Ela não tava meio assim, mas ela mostrou, ela pegou, ela mostrou pra gente. É. Foi farinha de verdade, é a Luciene. De verdade. Beijo, Lu! Eu, Lu, um beijo! Beijo, Lu, querida! Ai, eu não, até agora eu voltei pra comer, vamos a lá. A Lu te ama, a Lu adora você. Um abraço pra Lu. Aí, pro Zildo, o marido dela. O marido dela, Joãozito. Um abraço. E pros filhos e pro netinho. E pra todo mundo. Vai falar em abraço, vamos lá sentado, abraço. Você vai com nós, amor? Vou. Vamos lá, então. Valdomiro fugiu. Não, ele vem, espera ele. Não, ele aparece no meio aí, sim. É o Rocha que tá ali. Acho que ele quer falar alguma coisa. Ah, tá conversando. Daqui a pouco ele vem. Eu tô aparecendo? O Zulu vai ganhar uma casinha também. Zulu, o Valdomiro já falou que vai fazer uma casinha pra ele. Ó, Zulu, você tá chique, cara. Zulu, Zulu. E eu vou pro carnaval. Nós vamos pro carnaval. Pessoal de São José. Sim, oi. Nós vamos sair em todos vocês os blocos de carnaval. Vocês vivem no carnaval, né? Não, nós vamos não, sair em tudo quanto é bloco de carnaval pulando. De rua. Se pintar um pouquinho chique mais. Também.
Eu vou filmar. É. Gente. Valdomiro também. Vai sair no carnaval. Gente, então, hoje, depois de um feijão maravilhoso, que era o jeito que a dona Luísa, a mãe da Alexandrina, fazia, que eu achei muito legal, muito. Que alimenta mesmo. É, alimenta aquele pirão. Alimentou seu coração. Nossa, a Alexandrina não chamou de feijão, chamou de quê? O escaldado. O escaldado. Que é o escaldado. Aí depois que eu vou comer o feijão feito no o capitão com farinha e molhado no molhinho de pimenta, aí eu não vou pôr cebola. Uh-huh. Mas isso era outra parte, né? É a outra parte. A gente pode deixar fazer outro vídeo com isso. É, pô. Uma variação, mas você vê que tem que fazer de novo. Não. Eu mostro depois e boto a cena só. Ah, tá. Tá bom? Aham, tá bom. Mas, gente, então, a gente está super alimentado. Nossa, muito alimentado, que ainda tem uma linguiçinha ali assando pra que gente. Que tá cheirando. Pra gente comer. Legal. É. Então, gente, hoje praticamente é um dos últimos vídeos que a gente vai fazer nessa casa, né? É verdade. Que a Alexandrina em breve. Amanhã. Amanhã você vai fazer outro, mas eu vou Então, é um Talvez, dos não últimos. Sei, né? Já apareceu o compromisso pra eu ir em outro lugar aqui, vamos ver. Sério? Apareceu. É. Chica, é de compromisso. Pois filha. É, né? Então, assim, talvez nós estamos dando tchau para essa casa. É. E nós vamos para a roça inaugurar a nova fase. Se Deus quiser. Que a Alexandrina vai emagrecer um pouquinho, que ela vai pegar uma enxada, né? Não, eu pego, eu gosto. Mas só que se cansar muito, eu já perco o que tem. O Valdomiro que vai trabalhar bastante. Ah, é? Você fica só no chicote? Eu fico só no chicote. Uhum. Não, tem a casa pra eu cuidar, tem a minha é claro, horta que a casa eu vou fazer. Muita coisa, e vai ter criação, vai dar ter comidinha. Criação. Nossa, 5 horas da manhã a gente já tá todo mundo. Vai ter galinha, vai, vai ter codorninha. Mas ela vai emagrecer, porque ela vai ficar tão animada. Eu vou ficar até mais preta. Vou comprar um chapéuzão pra eu não ficar tão preta, né? Tá bom. Gente, então vamos pros abraços. Vamos. Que eu anotei que vocês pediram. Vamos. É, você não tem abraço hoje? Daquele do caderninho, não? Não. Não, né? Não. Então, aí tá depois eu invento alguns, assim. Inventa. Não muitos, vai. É, não, eu ponho só um pouquinho. Porque você inventa, mas esquece. Aí você fica, que é? Não, como eu quero o nome? Que eu vou estar na minha cabeça. Tá bom. Tá bom? Gente, deixa eu botar óculos aqui. Ai, ai. Ok, então, Simone Pedrone de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Elias da Silva de Juína, Mato Grosso. Um abraço. Adeilda e sua filha Carol de Camaçari, Bahia. Um abraço. Jones e sua mãe Dona Paula de Lajeado, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. João Gabriel Resner de São Miguel do Iguaçu, Paraná. Um abraço. Osmair Silvestre e Wanda do Artesanato de Limeira. Um abraço. Abraço. Miriam Braga, de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Oh, nome da minha mãe. Nome do meu pai, nome da minha mãe. É, primeiro um atrás do outro. É, juntinho, Sueli, certinho. Depois Miriam. Ai, que legal. Ninguém explica. Rosane, Suede e Cecília, do Morro da Conceição, Recife. Um abraço. Abraço. Samara Ferreira, de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Simone, do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Mauro Silva e sua mãe, Maria das Dores, de Bonito, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Maria da Guia e seus filhos Wesley e Nandinho de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Ó, Valdomiro, fica dando abraço aí, vem aqui, ó. Só que você vai ter que se encaixar no buraco. Ou vem aqui, ó, que eu acho que é aqui atrás. Se encaixa não, no meio. Não, vem aqui embaixo. Então. Aqui, tem que entrar no buraco. Você aqui. Fica aqui no Consegue meio. Consegue agachar aí? Ah, senhora. Encosta nesse muro agachar que tem, vai, esse muro né? amarelo que tem aqui. Na muralha? Essa muralha. Ai, ai, ai. A muralha onde é fofinha. Que eu tava aqui? Cessa, Fernanda, Severino e Luziara do Recife, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Roberta de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Anísia de Nazário, Goiás. Um abraço. Abraço. A Vera de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço. Ivonete de Lavras, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Elizabeth de Nova York. Um abraço. Abraço. Cristiane Alves do Recife. Um abraço. Abraço. Angélica Medeiros, de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Ah, abraço. Kelly e suas duas gêmeas, de Hortolândia, São Paulo. Um abraço. Abraço. Adriana Rodrigues, de Luiz Eduardo Magalhães, Bahia. Um abraço. Abraço. Santos, de Maricá, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Sônia, de Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Elaine, Geni, Felipe, de Capão Bonito, São Paulo. Um abraço. Abraço. Roselaine Portela, de Capitólio, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Ana Padovani. Do Rio de Janeiro. Ué, Ana, até aqui ela entrou, gente. Ué, Ana. Desculpa a nossa falha, entrou no lugar errado. Não precisava, abraço. Um abraço. Beijo, Padovani.
Tainara de Goiânia, Goiás. Abraço. Um abraço. Socorro Viana de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Tereza Silva de Portugal. Um abraço. Abraço, Tereza. Silvani e o marido Marcos e os filhos Mirli e Maishow de Itarantim, Bahia. Um abraço. Abraço. Léo de Oliveira de Juiz de Fora, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Marcos e sua namorada Emília de Caraguatatuba, São Paulo. Um abraço. Abraço. José Carlos, que mora em Suzano, mas é baiano de Ibicaraí. Abraço. Um abraço. Ricardo de São Paulo. Um abraço. Abraço. Janaína de Uiraúna. Um abraço. Paraíba. Suzana de Belém do Pará. Um abraço. Abraço. Joni de Brasília. Abraço. Um abraço. O que aconteceu? A linguiça caiu. A cara caiu no, na brasa. Não pode. Só sobrou três, Valdomiro. Não, tem mais de grande. Ah, bom. Ah. Tô louco. Que susto, gente. Pensei que o Valdomiro já tinha comido. Comido tudo. Eu mais rápido. Encaixa aí. Mais um tiquinho. Encaixa no buraco. Sirlei e Alcino do Distrito de Souzas, Campinas, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sirlene e Alcino do Distrito... Ó, de novo? Ah, eu tava olhando. Dona Marina, de 87 anos, que nos assiste de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço, Dona Marina. Elvira, de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço. Kelly e sua filha Jéssica, de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço. Sônia, de Ibirité, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Silvana Rodrigues de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Abraço. Tiago Rodrigues de Sete Lagoas, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Elisson do Recife. Um abraço. Abraço. E a Nádia Monteiro de Belém do Pará. Um abraço. Um abraço. E a Cris de Cascavel, no Paraná. Ela é engenheira agrônoma e engenheira civil. Um abraço para você, Cris. Agora Cris. Eu lembrei. A gente espera você aqui depois do carnaval. Pois é. Depois do carnaval, hein? Odília, a sua boneca tá aqui, ó. Tá mandando um beijo pra você, Odília. E o Chico também tá aqui. O Valdomiro e a Alexandrina. Um abraço, Odília! E pro André, que é o filho dela. Agora eu lembrei, viu? Nossa, boa, hein? É. Foi o feijão escaldado. Foi, acho que foi o pirão. Ativou a memória. Ativou a memória. Abraço, aí, pessoal do YouTube, então. Gente, obrigado pelo carinho de vocês. Desculpa a gente não contemplar ninguém. Quem não recebeu abraço, sinta-se abraçado. Sinta-se abraçada. Continue pedindo que a gente vai anotando. Um abraço pra Vera e o marido dela, que me ligou ontem de noite. E eu atendi, tava atendendo o telefone e dormi atendendo o telefone. Esqueci. Xandê, você tem coragem de contar? Eu apaguei assim. No telefone? No telefone, assim, eu daqui a pouco você vai dormir em cima do fogão, a lenha. Já pensou? Conversando? É o Selmo. Tava conversando. Conversando e teve uma hora assim que eu baralhei assim. Aí depois eu disse assim, ué, eu não tava conversando no telefone. Brocou mesmo, hein? Eu dormi. Sabor de Deus. Aí depois eu falei pra ela, ô Vera, desculpa que eu acho que eu dormi. Assim, eu cochilei no telefone. Gente, aproveita, porque eu não sei até quando que a Alexandrina vai fazer vídeo. Se ela já tá desligando no telefone, quando tá falando no telefone, não sei como é que esse negócio vai ser. A ligação não caiu, não caiu, ela dormiu. Eu cochilei. E pra Lúcia, que vem aqui, Lúcia de... Bucotaca? Cosmópolis. Cosnópolis. Esposa do Rogério? É a esposa do Rogério. Japonesa. E aquela que me ligou ontem do... Mocotaca, né? Mocotaca é ela mesmo, é a própria. Não. Mas o que me deu a... Mocotó? Não. Não, o que me deu... Que levou meu tacho, esqueci o nome dela. Olha lá, pronto, começou, gente. Agora é a sessão um esquecimento. Um abraço pra todos vocês que eu esqueci o nome. Gente, tchau, até a próxima. Tchau, gente! Tchau. Vamos ver o que o Valdomiro tá fazendo aqui. Cadê que sobrou? Ah, vamos comer. Então vamos comer. Vamos comer. Nossa linguiça. Tá com uma linguiçinha. Agora teve o escaldado, ficou enriquecido, né? É. Nossa, ficou. Agora acabou o comeu o escaldado todo, cara. Escaldado. Nossa, que medo que ele tivesse comido tudo. Olha, ele comeu todo escaldado. Valdomiro é gato escaldado. Gato escaldado. É gato escaldado, Valdomiro. De água morna ainda. Água fria, eu choro. Olha, aqui deve estar gostoso mesmo, escaldado. Ai, tá quente. Okay.